like a Hellcat. Salve, salve, rapaziada amiga, rapaziada do canal Filho Caminhoneiro na Europa. Por aqui o Maurício Silva, tá bom? Desde aqui da Inglaterra, terra da rainha, já estamos aqui na terra da tia Elizabeth. E o que é que acontece, meus amigos? O tema hoje aqui é o seguinte: estradas, acidentes e pressas, falta de ar, né? Que nem diz os portugueses. O português diz, acabou que tá com falta de ar. Falta de ar é nego andar por aí na doida. Meus amigos, é o seguinte, aqui na Inglaterra, isso tem pra ir pra Suécia, pra Finlândia, pra esses lugares, esses países nórdicos. Que quando você entra na França, na Bélgica, Espanha, o povo é mesmo essa falta de ar, o povo não tá nem aí, o povo é sem educação, não tem um pingo de ética no trânsito. Aqui, meus amigos, há uns anos atrás já foi melhor, hoje, 10 anos pra cá, 12 anos pra cá, entrou muito imigrante, sempre, a Inglaterra sempre foi país de imigrante, né? Mas tem entrado muito, principalmente esse pessoal do leste, né, que abriu as portas. E o que que acontece? O trânsito já ficou meio conturbado, sabe? O trânsito já não é o que era, mas mesmo assim, eles cumprem, porque pela vergonha, né, que passam. Nem pelas leis, que as leis regem mais a vergonha. Aqui, meus amigos, estrada, estou falando de estradas nacionais, né? Dois carrinhos, um indo e outro vindo. Se tiver de andar 60 km, ou eles andam a 60, estrada que aí fora é 120, 130, 140, 150, o povo anda no que o carro der. Aqui não, se um carro anda 60, os outros vão tudo atrás, acompanhando, 60, ninguém não se mete para ultrapassar. Quando você vê um carro se metendo para ultrapassar, forçando uma ultrapassagem ali, às vezes até dá para ultrapassar, não tá pondo em risco nem nada, tá entendendo? Você tem aí 1 km, 2 km aí que você não vê, não tem ninguém vindo. E dá para ultrapassar, não é proibido. Mas quando você vê que alguém tá fazendo uma ultrapassagem dessas, você pode ter certeza que ali não é um inglês não, viu? Muito raro ser um inglês. Ou um jovem aí, essa meninada ainda nova aí, né? Ainda já tá um pouco diferente aí a mentalidade. Mas o inglês mesmo, eles não ultrapassam não. Por quê? Não é que é proibido. É pela ética que eles têm, é pela moral, eles resguardam muito pela moral. Ou seja, eles baseiam no relógio, olha, eu daqui em tal lugar, eu tenho que estar tal hora lá. Então, eles programam a viagem deles meia hora antes, para chegar meia hora, ou 15 minutos, ou 20 minutos, e vai cumprindo a velocidade, tá entendendo? Eles sabem que aquela estrada, suponhamos, geralmente a estrada nacional é 50 milhas, né? Que dá para ir 80 km a hora. Mas ele sabe que aquela estrada não anda 50 milhas, anda ali a 40 milhas. E aí 60 km a hora. Eles programam o relógio a 40 milhas e vão, meus amigos, olha, sem ultrapassar, sem pôr em risco a vida deles e nem a de ninguém, tá entendendo? E você anda quilômetros e quilômetros atrás deles, tá entendendo? Um atrás dos outros. Pra gente é mal, porque nós caminhoneiros andamos sempre com horário apertado, né? Sempre com horário apertado, seja pra carregar ou pra descarregar,
ou para pegar um navio para atravessar. Então, meus amigos, é até chato, sabe, a gente fazer esse tipo de coisa, mas temos que fazer, desde que nós não botamos em perigo a vida de ninguém, tá entendendo? E era isso que eu queria trazer para vocês. Os ingleses em si mesmo, eles não põem em risco a vida deles nem dos outros. Meu óculos tá meio torto aqui, eu já reparei em outros vídeos. Chega lá, tem que levar lá para poder dar uma desempenada aqui. Eles não põem em risco, meus amigos, nem a vida deles nem a vida dos outros. E quando a gente vê algo anormal, você pode ter certeza que é um imigrante, ou dentro da Inglaterra mesmo, ou um nacional, um estrangeiro que nem nós, né? Uma matrícula estrangeira. Tá bom, meus amigos? Espero que curta o vídeo. E a meta aí, meus amigos, é os 1000 inscritos, tá bom? Eu conto com vocês. Se inscrevam no canal. Compartilhe os vídeos, meus amigos. Deixa o teu like aí. Se você não gosta do vídeo, deixa o dislike, mas marca a presença que você esteve aí, tá bom? Mesmo que você não gostou, deixa o dislike, mas marca a presença que você teve aí no vídeo, para o YouTube entender, tá bom? E poder subir esse trem, né? Tá bom, meus amigos? Eu conto com vocês aí. A meta até chegar o início do verão aí, de 1000 inscritos, para que possamos ter aí umas lives aí, e cometer aqui umas gafes aqui, motivo de sorriso aqui entre eu e vocês. Porque a vida, meus amigos, a vida é de alegria. Nós temos que sorrir, nós temos que nos alegrar. Não é só andar com cara emburrada, não, chateado, não. Nosso dia a dia tem que amanhecermos o dia agradecendo a Deus pelos amigos, pela oportunidade de abrir um vídeo, poder se alegrar ou se entristecer, não importa. A nossa vida, meus amigos, é baseado nisso, em viver. E viver com alegria, não é com rancor, não, com ira, com angústia, não. Tá bom? Temos um Deus que está acima de tudo. Nós, o que fazemos aqui na Terra, nós resolvemos entre nós. Mas se você já começa um dia com ira ou com rancor, com amargura, epa, na Bíblia mesmo diz, teus dias são poucos, vive mais quem é alegre. Portanto, meus amigos, vamos aprender a viver com mais alegria, tá bom? Temos um Deus, temos um Filho do nosso Senhor, que é Jesus Cristo, Ele está contigo. Temos o Espírito Santo, Ele prometeu que Ele ia, mas deixava o Espírito Santo, enviava. Então para que vamos andar desse jeito? Vamos ajudar uns aos outros, quando eu digo ajudar, em tudo. Vamos dar comida, vamos dar roupa, vamos dar alegria. Tá entendendo? Por isso eu conto com vocês, meus amigos. Senta o dedão aí no like, nesse trem aí, ué. Se você tá abrindo o vídeo, é porque você tá vendo. Curta o vídeo. Ou discuta, se inscreva no canal e compartilha, tá bom, meus amigos? Filho caminhoneiro na Europa, que você gosta ou não gosta, nós vamos estar sempre por aqui, tá bom? Eu tenho amigos aí que gostam, tá bom? E eu sou grato por eles. E eu conto com você também, para ser grato contigo também, tá bom? Grande abraço, rapaziada. Vamos continuar aí na carreteira aí, mostrando aí a estrada. Mostrando para vocês as falésias aí, meus amigos, olha, tudo muito bonito, olha só. Umas falésias lá embaixo, olha. Tem que ir com cuidado e atenção aqui, que aqui é muito radar. Muito radares mesmo. Do lado direito, meus amigos, meu, é as montanhas. As ovelhinhas, gosto muito dessas ovelhas, viu? Acho muito bonito. Aqui também, ó, elas aí, ó. Aqui você anda toda a parte aqui da Escócia, desde Glasgow, Edimburgo e
Olha, lá uns cavalinhos lá em cima, dois cavalos. Dificilmente, meus amigos, aqui se vê. Dificilmente aqui se vê boi, vaca. Se vê muito é ovelha. Ovelha vê muito. Boi, vaca aqui é muito pouco se vê. Olha pra vocês verem. É tudo muito bonito, viu? Espero que curtam aí, meus amigos. As fazendinhas lá embaixo, na beira do mar. Na beira do mar. Ali é um parque, onde tem ali umas barraquinhas ali de... Uma barraquinha ali de hambúrguer. Os motoristas que chegam ali com fome, cansado, comem ali um hambúrguerzinho e já está. Olha, lá no alto lá, ó, vocês podem ver que tá lá dois cavalos lá, ó. Tem até mais, três, quatro. É muito bonito, meus amigos. É muito bonito, sim, senhor. Eu fico feliz porque poder trazer essas imagens aí para meus amigos, né? Tá bom, rapaziada? Vamos trazendo mais imagens para vocês aí sempre que possível. Curta, compartilha e se inscreva no canal. Opa! Aqui, meus amigos, passando aqui numa localidade ao qual próximo do mar também. O mar tá lá longe, no ar distante, ó. E dá para nós termos aqui uma ideia. Olha as casinhas aqui, tudo feito de pedra, ó. É bonito, meus amigos, é bonito, sim, senhor. Olha os campos, olha as fazendinhas, como que é, tudo limpo, olha, tudo limpinha, tudo pastos. Por um lado é mal, né? As florestas já estão todas devastadas. Mas por outro lado, os pastos não é aquela sujeira, né? Aqueles matos. Tá bom, rapaziada? Curta, compartilha, se inscreva no canal Filho Caminhoneiro na Europa. Se você tá vendo esse vídeo, meu amigo, vou pedindo aí, se inscreve no canal, dá moral pra nós aí. Curta o vídeo, não só assiste não, toca lá no okzinho lá, dá uma curtida no vídeo. Compartilhe aí com mais amigos aí nos seus grupos, tá bom? Isso ajuda aí o canal aí a crescer. Vamos bater a meta aí até o verão chegar de 1.000 inscritos. Que é pra gente poder fazer uma live aí com você, meus amigos. Pra gente cometer umas gafes aí, né? Pra sorrirmos junto. Né? Pensa que eu fico envergonhado com isso. Fico envergonhado não, meus amigos. Tem uma coisa que eu não tenho, é vergonha. Comigo vergonha é roubar, matar, esse tipo de coisa. Cometer crime, né? Delitos. Isso é coisa que a gente não faz. Mas gafe, a gente passa por cima, faz de conta que tá tudo ok. E é o que eu já falei muitas vezes em outros vídeos. Às vezes a gente comete de
de ofender algum dos amigos aí, inscritos ou visitantes, com algumas palavras aí. Mas a gente também é homenzinho pra poder chegar e pedir perdão aí. Tá bom, meus amigos?